Senhores cordiais, saudações, sejam bem-vindos a mais uma edição do programa O Seu Ministro da Cultura, que é transmitido aqui no seu canal de primeira, onde fitinas não passam. Geração 21 TV, apresentado por Delmax de Beca, El Pedro, que está a capturar as imagens, e a ONIA Limitada está a dar o suporte ao nosso programa. Geração 21 está a transmitir com muito gosto. Entramos com essa música dessa jovem cantora e compositora, chama-se Laura Delac. Então vamos aqui dar a palavra sem enrolações. Seja bem-vinda ao nosso programa e gostaria de saber como é que foi o seu final de semana, como é que foi o seu final de semana, como é que vai a sua saúde. Meu final de semana foi bom, graças a Deus. Ok. A minha saúde também está. Preciso que não evite fazer muitos movimentos, né? Depois. A minha saúde também está bem. Ok. Pois. Sua saúde vai bem. E gostaria de saber, Laura Delac, nós já tivemos a primeira entrevista e essa é a segunda. E gostaria de saber o que traz de novidade. Pois, que estou a trazer de novidade, tenho umas duas músicas que estou a trazer. Ok. A primeira música é Me Perdoa e a segunda é Kilelene. Primeira música é Me Perdoa e a segunda música é Kilelene. Vamos lá, qual é a mensagem dessas músicas? Pois, a mensagem dessas músicas, essa primeira música que Me Perdoa, a mensagem que traz é para aquelas pessoas
que têm problemas em suas casas, não importa se são casados ou são namorados. Ok. Sim, tiveram problema porque a outra ausentou e não disse ao outro, então naquilo de criar problemas, brigar e tentar pedir desculpas, diz que pedir desculpas não é medo, né? Ok, tentar pois. Pedir desculpas, ok, essas composições, será que são recadinhos, está a mandar para cunhado? Qual a cena? Ai meu Deus, não estou a mandar para o cunhado, para dizer que eu quando faço minhas músicas, primeiro tenho que enxergar na sociedade aquilo okay. que acontece, depois eu vou fazer minha música, então não estou aqui para dizer que fiz para cunhado, não. Fiz para okay. todos. Ah, as músicas são feitas para a sociedade em geral, não? Pois. Ok, Laura. Ok. Quem tem ajudado na composição das suas músicas? Nas minhas músicas, quem é ajudado é Mana Suzy. Ok. Não, estou a dizer em termos de escrita, em termos da composição, quem tem ajudado? Ninguém está me ajudando. Ah, estás a dizer que aquelas músicas, você quem faz sozinha? Eu faço sozinha. Ok. Como disse, há quem já assistiu a primeira entrevista, mas é sempre bom nós capturar, aliás, recapitularmos, voltarmos sempre ao passado, fazermos, chama-se refresh, né? Oh. Então, eu gostaria de saber, Laura Delac, como é que começou a fazer música? Pois, eu comecei a fazer música, é uma história muito longa. Não, vamos tentar resumir, tenta lá, em 30 segundos, contar como é que foi, como é que decidiu abraçar o mundo musical. A primeira música, como é que foi? Eu desde quis fazer música, só não estava preparada, desculpa, na altura. E dali eu pensei e um dia... Pensou, né? Pensei sim. Pensa-se quantas vezes? Muitas vezes, porque aquilo não foi porque entendeu, vou para lá mesmo, tinha okay. que pensar. Exato. Pois, dali eu vi que era capaz de fazer a música. Ok. Dali saí, fui ao estúdio, fui conversar com o meu produtor, okay. que tem trabalhado comigo do princípio até então. Exato. Dali fizemos a primeira música, mas eu não estava a acreditar que ia sair música. Ok. E hoje, já conta com quantas faixas musicais? Hoje conto com 5. Tem 5 músicas? Hoje. E quantos vídeos nessas 5 músicas? Nessas músicas tenho quase todas as músicas têm vídeo. Todas as músicas têm vídeo? Hoje. Ok. Agora, Laura, vamos lá, papo reto. Descobri que já tenho mais outra inspiradora, que são 2. Ok. Aqui no norte estamos a falar de Perda da Silva e no sul estamos a falar da Liloca. Ah, no sul te inspiras em Liloca? Poxa. Lá no sul te inspiras em Liloca? Inspira em Liloca. Quando se trata de o quê? De cantar, dançar. Se inspiras em o quê mesmo? Sim. Quando dizes lá no sul me inspiro dançar, na Liloca? Dançar, cantar, a produção, okay. o ritmo deles. E por sinal nós escutamos aquela música ali que Lelê. Ai, parece que... Copiaste alguma coisa ali? Não copiei. Não copiaste? Mas já que eu disse que me inspiro nela, tudo bem, vou dizer que copiei, mas não é isso. Mas a questão é, copiou ou não copiou? Não copiei. Ok. Então, falou aqui da Liloca, falou da Berta da Silva. Eu gostaria de saber se, por exemplo, a Berta da Silva sabe dessa influência para com a Laura da Lac. Se já chegou a falar abertamente, assim, fisicamente, porque há indicadores, há fontes que dão conta que vocês são amigas. Então, gostaria de saber se já chegou a falar para ela abertamente, não só ir na TV, ir à rádio, dizer que inspiro-me na plana de xixi. Gostaria de saber se já teve a coragem de dizer para ela. Pois. Uma vez que eu disse na televisão que eu me inspirava nela, eu tenho assim, a certeza que ela já tem essa informação. Ok. Sim. Então, você nunca disse assim abertamente para ela, só falou... Já que disse para ela via SMS, só que ainda não falamos de assim cara a cara. Ainda não falaram cara a cara. Pois. Ok. Assim, 2024, estamos em junho, né? Se não estou enganado, estamos em junho. Gostaria de saber... Quais são os próximos passos? O que se pode esperar
da Laura Delac, músicas, participações, se virão participações, com quem fará essas participações? Pois, eu gostaria que esse ano tivesse uma participação, por exemplo, com essa Berta da Silva, mas okay. ainda não tenho certeza, visto que ainda não conversei com ela. Exato. Pois, gostaria, então não sei se Deus vai permitir ou não, ou então a própria Berta vai permitir ou não. Se Deus vai permitir ou não, se a Berta da Silva, minha cunhada Berta da Silva, vai permitir. Não são cunhadas. Ok. E? Afinal, são cunhadas. Sim, é minha cunhada, não sabias? Não sabia. Sim, é minha cunhada. Então, Laura Delac, gostaria de saber mais com quem te inspira. Já falou da Berta, falou da Liloca. E agora gostaria de saber 5 artistas que tanto admiras fora da Berta da Silva e a Liloca. 5 artistas que eu me admiro. Que tanto admiras, isso já me deu, me admiro. Até o Gamer. Fora da Berta. Fora da Berta, sim. Tenho ali Mingola Zetampa. Mingola Zetampa. Miga Dai. Não te inspiras em Lil Wayne? Miss Laura. Lil Wayne. Ok. Ah, te inspiras em Lil Wayne também. Aí é possível, não me esperava para pensar que trouxe BSB. BSB, eu vou achar. Já é minha vez. Ok, exato. Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? E isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis, estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Ija, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Sim. Mas ok, você escreve. Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murat Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo. Aqui, na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online. Falou aqui de Miga Dai, Mingola Zetampa, Miss Laura. Falou de quem mais? Preta Lisa. Da Preta Lisa. Mas essa se inspirar é alguém que conhece o trabalho desses artistas ou é um se inspirar de boca para fora? Se inspirar, tipo, epa, como fui perguntado, né? Minha fonte de inspiração são pessoas que eu admiro. Eu dizeria, admiro Pedro, admiro Maurício Cleva, admiro um Luiz Amado, admiro, por exemplo, um Elvis Taramanzi. Mas enquanto não admiro, mas só bungla. Por isso estou a perguntar. E para ganhar o quê? Epa, para sair do barulho. E se eu dizer mesmo conseguir responder essa pergunta? Epa, fica à vontade. Está a perguntar, se eu dizer não sei responder, não tenho a resposta dessa pergunta. Ah, tá nice. Então, vou viver de aparência. Ah, ok. Nós estamos mesmo a caminhar, né? Mas antes de mais nada, eu gostaria de saber. Laura Delac, você, se tivesse a oportunidade de escolher um artista para ser Ministro da Cultura, quem seria esse artista e por quê? São vários. Vamos supor que você tenha a oportunidade de escolher um artista para ser Ministro da Cultura. Quem seria esse artista, sem enrolações? E por quê? Seria a Dama Ija. Seria a Dama Ija. Pois. Ah,
da Maísa seria ministra da cultura no seu ponto de vista? Sim. Por que é que achas que da Maísa merece ser ministra da cultura? O que ela fez de tão importante, tão gostoso, de tão interessante, a ponto de dizer já, ela merece ser ministra da cultura? Falando nisso, ela fez muita coisa boa, ainda faz muita coisa boa na música. Uhum. Com trabalhos dela, como ela tem feito, como ela tem caminhado. Exato. Ao meu ponto de vista, digo sim, ela merece ser ministra da cultura. Ah, por conta do falando em trabalhos, como é que avalias os últimos trabalhos da Maísa? Tem aquela que aparece ali a dar Xuxa. Ah, cunhado. Alás, é uma madeira, né? Não é Xuxa. Madeira. O cunhado aparece lá, dar a mamadeira. É mamadeira, né? É? Tem beberão? É beberão, né? Mamadeira é o quê? Sei lá, o que tem outro nome. Não, mamadeira é tipo esse que chamamos de beberão. Sim, o cunhado aparece ali com beberão a dar. Ah? Mas enfim, eu estava à procura, como é que vês os novos trabalhos, as últimas músicas da Maísa? Você como alguém que diz se inspirar, diz admirar, aliás, não se inspirar. Ela está indo bem. Ok. Por mais que ela exagere no cenário, mas ela está Espera. Indo bem. Por mais que ela exagere no cenário. Pois. Tá já a dizer que a dama aí já tem exagerado no cenário. A outra é uma música, essa de mamadeira, em condição normal tinha que ser uma criança. Mas ela, por ver que a criança não teria a força de fazer aquele cenário, ela fez com seu esposo. Então você contra aquele cenário onde ela aparece a dar, a lhe dar em Xuxa. Não é Xuxa. O mangolé lá, o cunhado leva. É beberão, né? Considerando o cenário, é normal. Ok. Mas você viu que em algum momento ela está exagerada. Pô, estou a dizer que exagerou porque não mudou a criança. Normalmente junto a ela. Ok. Tinha que usar criança. Esse exagero saiu daí mesmo. Ela tinha que usar criança. Ok, mas que tal? Mas mesmo assim, não entendeu nada. Todos nós já sabemos o que diz a mensagem da música. Ah, ok. Vamos lá, deixar. Apesar de ser exagerado. Ok. Últimas considerações, beijos e abraços para quem vão? Últimas considerações, beijos e abraços vão para minha família. Ok. No geral. Exato. Rápidas melhoras também para a Mana Suzy. Ok. Pois, ela fez acidente hoje. Exato. Mando cumprimentos para meus amigos. Exato. Assim como caros telespectadores que estão aqui acompanhando o programa no geral. Exato. Dizer eu vos amo muito. Graças a vocês. Já estamos aqui. Contatos para Xuxa. 877-69-4156. Visto que o meu cartão. Beijos e abraços. Beijos e abraços. Mando pra minha família no geral. Ok. Mando cumprimentos para todos os telespectadores que estão aqui acompanhando o programa. Ok. Meus seguidores. Ok. E. O que se passa? Algum problema? Parece que... Não, tio. É o quê? Já deu tudo bem. Então? Não, estou a gostar só aqui onde eu estou. Ok, chegado esse momento, queremos agradecer a todos fiéis telespectadores. E a você que não é 100% fiel ao nosso canal. Aos Fitinas e Reiras que todos os dias têm acompanhado a nossa programação. Dizer que eu sou Delmax de Meica. É o Pedro que capturou as imagens, a Unia Limitada deu suporte ao nosso programa. Nós vamos com as promessas de voltar nas próximas edições. Fica com mais uma atuação da Laura de Laca. Aquele abraço. Quem diria? Na CGM Studio. Go!
deixar não é solução. Não, e ora ainda quero sentir o amor da sogra. Me perdoa, o que foi a minha? Me perdoa, meu amor, o que foi a minha? Me perdoa, o que foi a minha? Me perdoa, meu amor, o que foi a minha? Kolo, kininu ni makolo.
makolo kinwiwele na makolo mikishuta ni makolo kinkala ni makolo kinwiwele na makolo kininua ni makolo mikishuta ni makolo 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 Elabo Tunirera ewa suka sana ea ea Ya ya Okimori ya maitori atuala inashika makolo ya ho Akina wire na masikini Akina nahimyo na kokwiri Kina vondo koni ninua noikala na makolo ya uo Kina vondo koni ninua noikala na makolo ya uo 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 Towe na penteke pwepawe Na penteke kulawe Ae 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 Kinkala ni makolo Kininua ni makolo Kinwiwele na makolo Mikishuta ni makolo Makolo, kinwiwele la makolo, kininua ni makolo, mikishuta ni makolo, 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 makolo ni poto, elapo, tunirera ewa suka sana ea Mama.
mi wedo tola so un common kun taripola Akwenya biheri ya koboma kino takwani Otola tola Vano ya kwenya male toka wala bunda wa himia wiko mpeda Ninyu unka venyane unko male nyugo matole kema kalelo Kalelo tima kalelo poto kala na koso walo mpwesha kokoto Ipwela buia aniva heresiki masika hintu onu unko male so Ngarani matole hali nyuntarue wafiti na za penyu Sana, murima uwe reyani Sera kiti kitirine inyo yote nuhapalani Tiena ufamani Makiwe habale mwiki na kinyemeda Kahini kinkawe risi kiti kitirine inyo yote nuhapalani Kahini ufamani Makiwe habale mwiki na kinyemeda Kahini kinkawe risi kiti kitirine inyo yote nuhapalani Kahini ufamani Shaka, wiva ekobeza kaku vira miki tolaka Urisu, nyumakiwe hana mwihi na kinyemela mi aki minyeri yaka Uwa kule none nyiyo erinaka, ovi heri ya waka Ukumana ni kula mulihani mwihi na kinyemela mi Nzuele tikitirine nyiyo ahabwa karina Yovika naleni Nitikitirine nyiyo tinu hapala nikahimi kupimela Sabias que já podes comprar uma camiseta estampada com o nome do teu artista? E isso mesmo, temos camisetas disponíveis a preços acessíveis estampadas com o nome de Professor Lai, Mr. Ama, Dama Isa, Yasley, Big Z, LCN, Be Crazy, Marisa Bragança, Tony Fernando e muito mais. Escolha o seu artista favorito e ligue para 84-49-54-797 ou 84-75-86-234. Faça já a sua recomendação. Fica par dos nossos programas. Você é o Ministro da Cultura. Mas ok, você escreve? Hora da Bagunça. Saudações, bem-vindos ao programa Hora da Bagunça. Murati Nimiteko Sawe. Consultório Médico. Seja bem-vindo a mais Consultório Médico 21. Nosso Papo. Ao programa Nosso Papo.
aqui na Geração 21 TV, o teu canal de primeira online.